Olá, bem-vindos à TV Impacto. Eu, Oswaldo de Andrade, de novo aqui com você, mas de novo, sim, estamos aqui para levar informação aqui através da nossa TV Impacto e agradecendo sempre a você que já se inscreveu em nosso canal e faz comentários. Tem espaço para isso aqui, você pode comentar, pode dar o sinal de positivo ou negativo, que na linguagem do internauta é um like ou dislike, né? Bem, estamos aqui para levar informação sobre assuntos interessantes. Como hoje estou recebendo aqui a visita do presidente do Sindicato dos Trabalhadores na Construção Civil de Santarém, do Baixo Amazonas, eu quero que você, principalmente, que é da categoria, ou que é aí a família que tem algum membro integrando aí essa categoria muito importante para a nossa sociedade, acompanhe até o final da entrevista que tem assunto importante para tratar. Mas antes disso, eu faço um intervalinho. Você está procurando um lugar para construir, um lar para viver com a sua família, num conforto e com toda a exclusividade no centro de Santarém? Eu tenho o prazer de hoje lhes apresentar o Punta Blue Residencial. Aqui no Punta Blue Residencial nós buscamos, a todo momento, equilibrar dois itens que sempre foi crucial para nós. Morar em uma casa, mas morar no centro de Santarém. Porque hoje em dia, você não precisa abrir mão do conforto de morar numa casa só para estar no centro de Santarém. Agora eu quero mostrar para vocês um dos itens que eu particularmente mais gosto no Punta Blue. Vamos conhecer o nosso salão de festa. O nosso salão de festa, para 150 pessoas, ele já é todo voltado para a nossa área de lazer. Então a gente tem uma conexão completa do nosso salão de festa com a piscina e as duas áreas de churrasqueira e a área da jacuzzi. Então a gente tem toda essa frente em vidro e que conecta todos os espaços. Todos os nossos eventos são incríveis. Eu sou Pedro, engenheiro responsável pelo Punta Blue Residencial, e foi um prazer poder te acompanhar nessa jornada e mostrar um pouquinho mais para vocês do Punta Blue. Ok, estamos de volta então. Bem-vindo, Zé Maria Viana. Que prazer recebê-lo aqui, rapaz. Prazer é todo meu, né? Prazer é todo meu estar com você. Já é a segunda vez que a gente está aqui para tratar de alguns temas de interesse da sociedade. Pois é. E a gente vai começar aqui, Zé Maria, falando sobre uma viagem que você fez recentemente, né? Esteve em Belém. E o assunto que hoje chama a atenção e tem a expectativa dos que trabalham na construção civil, principalmente os sindicalizados, né? É em relação ao dissídio, que é o dissídio coletivo, que é programado sempre no mês de agosto. Sempre, dia 1 de agosto a gente já trabalha nisso aí. Na verdade, a gente, todos os anos, a gente tem que ir para Belém para fazer isso aí. Se você não fizesse esse trabalho todinho que é feito com dissídio coletivo, da categoria, nós trabalhamos com três estados. Trabalhamos com o estado do Pará, Amapá e uma boa parte do estado do Maranhão. Então, como a gente é representante da federação aqui no Baixo Amazonas, na região norte, então a gente junta todos os sindicatos da região norte. Daqui a gente vai até Altamira, aí depois pegaria Xingu, Castelo do Sonho, faz esse apanhado todo dia. É uma área bem extensa, é uma área bem extensa. E aí a gente tem que cobrir toda essa área, indo lá, viajando, fazendo algumas reuniões com eles lá, os trabalhadores, porque merece. Se você não fizer isso aí você não tem resultado. E dessa sua viagem lá, desses encontros em Belém, o que é que você tem para adiantar aí a categoria? A gente esteve lá agora semana passada e com essas viagens que a gente faz para Belém, a gente traz boas notícias. O ano passado a gente teve um aumento salarial não significativo, né? A gente teve 4% no ano passado, né? Acima da inflação. Ou seja, o trabalhador ele quer mais. O trabalhador, quando se fala, se tu, como eu fiz no ano passado, 4% em cima do dissídio salarial, é como se fosse zero para o trabalhador. Então a gente veio praticamente o ano passado assim, decepcionado de Belém, porque a gente não tinha conseguido praticamente nada antes. E se você não tiver um bom diálogo com o pessoal da área da construção civil, você fica perdido nessa área aí, porque ele chega para cima e vão para cima e eu quero mais, eu quero isso, eu quero isso. Então você tem que ter um bom diálogo para você conseguir alguma coisa. E é isso que a gente vem fazendo, né? E agora, ultimamente, eu não posso dizer quanto é que vai ser, mas eu garanto que vai ser mais acima dos 4%. A expectativa é de que isso será diferente do ano passado. Bem diferente, né? Para mais. Não é para menos. É bom. Zé Maria, então, vamos torcer aqui para que dê tudo certo lá, a negociação, e que a categoria seja realmente beneficiada aí com um reajuste justo. Justo. Não, porque é o seguinte, o que a gente fez esse ano, né?
como a gente viu que a inflação também não foi tão pequena, esse ano foi uma inflação bem grande, porque às vezes o pessoal, como é que foi a inflação do ano passado, como é que vai ser a inflação desse ano? Então a gente trabalha em cima do IPCA, juntamente com o Diese dá, a porcentagem dele de uma cesta básica do Estado, que hoje, uma cesta básica do Estado hoje, ela está R$685. Uma cesta básica, não é só aqueles itens, cereais, alguma coisa, né? Uma cesta básica completa. E aí a gente junta aqui dali, junta o IPCA do ano todinho, dos 12 meses lá, e a gente vê o montante que dá e a gente trabalha em cima daqui dali. Então é assim que a gente trabalha. E a gente foi e pegou, para a gente não perder a barca, a gente ajuizou uma parte para não perder o foco da situação. Chega lá o Sinduscom vai dizer, não, a gente vai demorar 2 meses, 3 meses, mas nós já estamos já na justiça, já para garantir essa... Porque se isso é alegado do trabalhador. Então a gente não perde, de nenhuma maneira a gente não vai perder. Certo? É a única coisa que eu tenho certeza. Então aí o nosso querido trabalhador da construção civil que está nos assistindo, está aguardando aí que a qualquer momento saia a notícia definitiva e oficial em relação a esse reajuste. Né? Depois do dia 10 de agosto, né, a gente já está já com ela em mão, se Deus quiser. Até porque hoje nós vamos na região do Baixo Amazonas. Se você fizer um levantamento hoje, através do Ministério do Trabalho de Belém até Santa Catarina, aí não tem Ministério do Trabalho, tem uma sucata ali, né? Tem uma sucata, que isso aí a gente vem brigando direto por causa daquele negócio ali, que é difícil, mas a gente vai conseguir reverter a situação. O Baixo Amazonas, do estado do Pará, foi onde mais teve pessoas empregadas na área da construção civil, né? Nós tivemos aí 45% do que é no estado, todos aqui na nossa região. Agora em Belém, não por causa da COP30. Agora vai. Agora Belém cheio de canteiro de obra. Não, mas está cheio lá. Se você for em Belém agora, né, para todo lado que tu olha, tem uma obra aqui, tem outra ali, né? Interditaram João Paulo, interditaram as obras Montenegro, interditaram não sei quem, interditaram o Velho Peso, então virou um canteiro de obra. Agora tá bom. Bom para a categoria. Mas aqui na nossa região aqui está muito melhor, porque além de nós ser uma cidade mais pequena, mas Santarém hoje, ela cresceu desproporcionalmente na área da construção civil. Você vê, nós temos. Só agora tem 10 prédios para ser levantado do chão. 10. Fora as obras do governo do estado. E fora os que já estão em andamento. Fora os que estão em andamento, né? Fora as obras do governo do estado e fora a obra do município, que tem também algumas coisas aí para fazer também. Vem aí Minha Casa Minha Vida. Minha Casa Minha Vida era para ter começado já, estou voltando só a Caixa Econômica da Uaval. São 3 mil casas, porque são 1.500 na etapa e 1.500 outra etapa. Então é só aguardar. Tudo por aí precisa de mão de obra. Hoje o cidadão me ligou de uma empresa, precisando de uma categoria lá que ele não tinha lá, e foi preciso a gente fazer uma negociação com ele para ele qualificar o pessoal dentro da empresa que não tem mão de obra. Tá bom. Bem, já que falei em obra, vamos aproveitar aqui a tua presença para falar sobre o Barbalhão, rapaz. O nosso internauta aí, o cidadão santareno que gosta do futebol, tem cobrado muito do governo, do Estado principalmente, que é obra do governo, do Estado, em relação ao Barbalhão, que é uma novela, né, e tal. E a gente tem dificuldade de ter acesso lá, né? Porque, bem, a empresa deve ter alguma coisa lá que ela não quer mostrar, não quer divulgar. Então, quem tem a competência e a prerrogativa de adentrar, Rodrigo, lá na obra do Barbalhão, é o presidente do sindicato. Ele vai lá porque ele tem passagem. Então, aproveito aqui, me informa aí para os nossos internautas como está a questão da obra do Barbalhão, que ela já foi retomada, isso aí a gente já noticiou, ela foi retomada. Agora, eu quero saber a aceleração da obra. Ela está lenta ou a expectativa é de que vá realmente ter um cronograma mais rápido? Na verdade, a obra do Rolos Tapajós já é uma obra que ela já vem caducando, já, né? Ela já vem já há um bom tempo aí, se arrastando, e aí ultimamente a obra ela tomou uma proporção de melhorias. Vamos fazer a obra, vamos fazer imediatamente. Mas também, quando chegou nessa hora da imediatamente, faltou alguma coisa para ser concluída. Por exemplo? Lá tem uns pilares, lá mais ou menos 6 pilares, que eles tiveram que ser diagnosticados lá, porque ele precisava fazer outro trabalho no pé deles. Fizeram lá uma tomografia. Fizeram lá um raio-x dele. Detectaram. E detectaram, porque na verdade, Oswaldo, se você tivesse tido acesso lá, você via que os pés dos pilares embaixo estavam tudo cortados. Eles estavam apoiados em cima do nada. Né? Então o doutor Alexandre, que era o primeiro engenheiro que estava lá, ele até, a gente conversando pessoalmente com ele, disse, olha, Zé Maria, se eu fizer uma estrutura aqui para cobertura, eu vou ser um cara negligente que eu vou matar muita gente.
para ver o risco que estava, né? É. E aí ele disse, não, vamos fazer um aditivo, esse aditivo refazemos novamente o contrato e refazemos novamente o projeto. O projeto também. Fizeram o projeto lá tudo bonitinho, quando voltou agora, a outra equipe que voltou agora, voltou com mais garra ainda do que o que estava primeiro lá, e agora tem mais ou menos 120 pessoas trabalhando lá diretamente. Agora há pouco mesmo eu passei pela parte da manhã lá e está todo mundo trabalhando. Só um parênteses aqui, ele está dizendo agora há pouco, nós estamos gravando com ele aqui sexta-feira hoje. Né? sexta-feira à tarde. Então ele passou hoje pela manhã, nós esteve por lá. É, hoje pela manhã a gente esteve lá também, até para ver algumas situações lá, né? O pessoal reclama alguma coisa, essas coisas assim. Então são coisas corriqueiras que a gente tem que estar lá todos os dias, quase praticamente, né? Mas o que eu vi lá hoje, e outras da semana passada, o dia que a gente já esteve andando por lá, diretamente lá, é que a obra deu uma acelerada muito grande. Uma acelerada aqui. Assim, praticamente assim, dizer assim, olha, eu vou pegar o que está pronto aqui e vou montar para depois montar o restante aqui. É, então, praticamente, a obra ela cresceu demasiadamente em termos de construção. Inclusive, né? Com o número de operários. Com o número de operários. Hoje nós estamos com... Não sei se hoje posso te garantir que ela está com 130, mas até antes de ontem ela estava com 120 e contrataram mais alguém. Mais alguém. Posso até te dizer que esteja com 140 no geral. E me diz uma coisa, que houve até uma informação de que essa empresa poderia até trabalhar pela parte da noite. Não, e vai trabalhar. Vai trabalhar. Quando ela chegar um proporcional de 140 trabalhadores direto dentro da obra lá, ela quer fazer dois turnos, né? Diuturnamente, uma trabalha de manhã, o dia todo, e a outra tarde pega lá às 6 horas da tarde para largar às 6 da manhã. Então eu acredito que agora, não é porque seja eleição, mas eu acredito que a obra vai andar muito bem, até porque as pessoas que estão lá também são pessoas de caráter, são pessoas responsáveis também por isso daí também, né? E tem um dinheiro. Qual é a empresa que está lá agora? É o consórcio Arena Tapajós. É, Tapajós. E a Arena, porque a Arena foi a que fez mesmo o estádio do Corinthians lá em São Paulo. Ah, sim. Então, juntou as duas ali, fizeram o consórcio e ela veio para cá e estão fazendo lá. Então, é uma empresa séria, idônea, né? O que eu vi lá, as arquibancadas estão praticamente todas prontas, né? As partes de estrutura dos pilares, só falta mesmo, na verdade, concretar lá por cima, aqui pelo lado quem é esses pelo lado foram detectados o problema. Eles estão sendo tratados com mais carinho. Concretagem. Mas eles estão sendo tratados com mais carinho porque o problema deles foi bem grande, né? Então tem que limpar o pé deles tudinho, fazer uma estrutura de metal, aí depois colocar o super e concretar. Mas já tem a máquina, já está lá, já está tudo bonitinho. Tem um engenheiro lá que está cuidando disso aí, que tem que tirar todo o ferrugem ali do ferro para não dar problema depois. Se tu não tirar o ferrugem do ferro, depois ele vai espocar. Né? Então eles estão fazendo tudo isso com carinho lá. E eu acho assim que a empresa que está fazendo isso aí, provavelmente, eu não posso nem garantir isso aqui, né? Mas provavelmente que em 2016 ela vai entregar o estádio. 2026. 2026, 2026 está bem aí já, né? Exatamente. É verdade. Bem, então. Uma esperança aí para você que estava aguardando informação sobre as obras do Barbalhão, olha, está acelerando aí, né? Está acelerando. E inclusive, viu, Oswaldo, o pessoal que estão fazendo aquela parte ali do lado da Sérgio Henrique, a gente passa aqui, olha lá em cima lá, aquele pessoal trabalhando, é exatamente onde eles vão trabalhar agora, com, na verdade, com concreto ali. Aquela parte lá está tudo pronta no chão. Inclusive até os guinchos já estão lá esperando concretar, que é para eles levantarem para deixar fechado. Assim. Né? A estrutura de quebra-cobertura também já está em Santarém. Não está lá no estádio, mas está em Santarém. Aí, boas notícias. Boas notícias. É isso que a gente está dando para vocês aqui, para o pessoal que gosta da área da civil, como eu gosto também, o Oswaldo também gosta, todo mundo gosta, porque traz emprego para todo mundo, cara. Quando eu falo que está faltando mão de obra, às vezes o cara diz assim, pô, mas eu estou precisando trabalhar, eu estou precisando fazer isso aqui, não sei o quê. Gente, quem quiser se qualificar dentro da área da construção civil, procura o sindicato da construção civil. Pois é, você quer perguntar. Então, de repente, quem está assistindo aí está desempregado, mas não tem, digamos, não é da área. Vai lá no sindicato, vai se especializar, vai fazer o curso lá e tudo. Porque a gente tem o Senai, que é o nosso parceiro. O que é que tu quer pretender? Tu quer ser um eletricista? Tu quer ser um montador? Tu quer ser um carpinteiro, um pedreiro, alguma coisa? Vai lá no Senai, o Senai vai fazer de graça para ti o curso lá. Tu sai de lá já com um canudinho na mão, chega lá, eu sou carpinteiro, sou pedreiro, não sei o que, não sei o que. Pronto. E se prepare, se você está desempregado, faça esses cursos, né? Vai lá, veja no que você se adapta melhor, porque daqui para frente teremos muitas oportunidades nessa área da construção civil.
Tem muito Oswaldo. E eu te garanto que, além dessa obra do Barbalhão, a gente tem mais uma obra do governo ali no Residencial Salvação. E logo essa obra vai entrar novamente em execução lá. E provavelmente ela vai trabalhar mais ou menos com uns 300, 400 homens direto lá. Então vai ser uma obra bem grande também lá. E a expectativa de Santarém é crescer. Então a gente está por aqui para ajudar a desenvolver mais um pouco. Não que a gente seja... mas a gente está lá para ajudar. Ok. Então, agradecemos aqui a presença do presidente do sindicato, José Maria Viana, da Condição Civil. Muito obrigado pelas informações. Sucesso aí. A gente está aqui. Está aqui para ajudar no que for necessário. A gente está aqui para divulgar o trabalho da área da Condição Civil. Até porque, quando se trata da área da Condição Civil, acho que é uma das áreas que mais cresce no nosso país. E a gente está aí para ajudar, né? Eu faço a minha parte e eles fazem a parte deles, e assim a gente junta todos e levantamos um prédio muito maior. Então, ok, é isso aí, muito obrigado. Você já sabe, nós fazemos TV pensando em você.